Fala pessoal, pessoal, nós voltamos aqui agora para gravar mais um vídeo, né? E aqui pessoal, aqui está sendo feita aqui é uma calçada aqui, né? Aqui é a frente da obra, da construção aqui. E os nossos colegas estão fazendo aqui, né? Essa calçada. Aqui o outro colega nosso que já colocou aqui, né? A gente estava adiantando outro trabalho lá. Enquanto isso, o nosso colega aqui colocou essa parede aqui. Essa parede aqui é uma dica, né? Porque precisava ser aterrado aqui, e se colocar uma tábua aqui para tirar depois, não dá para tirar, né? Aqui vai ser 3 degraus aqui, uma escada com 4 degraus aqui, que vai ser essa subida aqui, né? Do lado aqui é uma rampa de acessibilidade. E aí nós vamos fazer esse taipá aqui, e vamos fazer uma escada aqui com 4 degraus, que é para a subida dessa entrada da obra aqui, né? Como aqui vai ser uma clínica, E aqui nós temos aqui, como eu falei em outro vídeo aqui, essa área aqui no passado foi uma lagoa. Então o pé direito daqui, a base aqui, o alicerce aqui tem 1 metro de altura, né? Que é essa altura que tá aqui. Aí nós vamos fazer uns degrauzinhos aqui e vamos mostrar aqui para vocês aqui. Aqui vai ser uma escada flutuante, né? Vai ficar as bandejinhas aqui, né? Os degrauzinhos separados, né? E aqui vai ser um hall de entrada, né? Tanto de um lado quanto do outro lado de lá. E aqui no caso aqui vai ser um jardinzinho ali, né? E aqui a rampa aqui, a rampa de acessibilidade aqui, né? Tá organizando tudo direitinho aqui para nós começarmos o nosso trabalho aqui. Aqui o menino aqui já tava dando uma limpada aqui, né? Para limpar essas ferragens tudo direitinho aqui, né? Vamos limpar tudo direitinho aqui antes de que nós fazermos as formas aqui. E vamos continuar aqui. Aqui para vocês verem aqui, né? Aqui é uma viga de 80 centímetros aqui. Nesse ponto aqui vai ficar. Vai ter 1,20 m aqui, né? Que vai ser 3 degraus que vai dar, né? Essa altura aqui vai ser o local, né? Onde vai ser a chegada. E do outro lado de lá vai ser o mesmo processo também. Vai ser 1,20 m com um rolzinho de chegada. E os degraus também, né? Tá mexer de bloco, algumas coisas aqui, porque os meninos estão dando uma limpada aqui, né? Aqui também nós vamos acabar de limpar aqui para mim começar a colocar o taipá, que ali onde vai ser os degraus vai sair dali, daquela parte ali, os degraus em forma flutuante. Aqui pessoal, como eu falei aqui, né? Essa aqui é a viga que vai segurar os degraus, né? Que o armador tá amarrando aqui essas ferragens aqui, né? Que é onde vai ser amarrado a ferragem, né? De sustentação do degrau. Então isso aí são os ferros adicionais. Aqui pessoal, foi feito um pilar aqui, né? Esse pilar aqui, como eu falei, o terreno aqui, essa área aqui era uma área alagada no passado. Aí quando cava aqui 1 metro de profundidade já dá água, né? Esse pilar ele tem 1 metro e ele tem 1,10 m de largura, né? 1,10 m de largura por 25 de espessura. Ele tem 2,5 m de profundidade, ou seja, né? Ele foi até em cima do cascalho lá para poder sair esse toco aqui, esse arranque aqui, onde vai ser feito os degraus. Aqui eu já bati o nível aqui, né? Esse nível aqui é o nível do piso que vem de lá para cá, né? Já descontei aqui, vai pegar. São 5 degraus. Aqui eu já fiz essa forma aqui, né? Essa forma aqui é uma forma que vai fechar aqui pra. Ela vai fechar aqui onde vai sair o primeiro degrau aqui, né? Eu preferi fazer de tábua, por quê? Pra facilitar a desforma, né? Poderia fazer de compensado, mas de tábua fica mais fácil a desformar. Aqui, né, pessoal, como eu falei, né? Aqui a altura aqui, aqui nós temos aqui 1 metro e 1 centímetro, 1 metro e 1 centímetro de altura. Aí são divididos aqui para 6 degraus, aí deu 6 degraus de 16,8 centímetros, né? E eu já fiz essa forma aqui é uma forma molde, ela vai encaixar aqui. Ela vai encaixar aqui, né? Aqui nós temos 1,20 m aqui que vai ter de espaço aqui, né? Aqui no caso vai ficar, são 4 degraus de 30 centímetros cada um, né? E o último degrau aqui vai ser um rolzinho que vai ter aqui, que é a chegada. E o sexto degrau já chega aqui, que vai ser o patamar aqui. Aí eu montei a forma e aqui vai sair os degrauzinhos aqui, ó.
Aqui nesse ponto aqui, pessoal, onde vai ser o segundo degrau, né, que o primeiro vai ser aqui a chegada, né, do meio fio. Aí eu coloquei essa linha aqui, onde vai ser, onde eu fiz aqui uma espécie de gabarito, né. Fiz essa espécie de gabarito aqui. Aqui eu espichei essa linha aqui, onde eu vou colocar uma tábua lateral aqui, que é onde vai estar segurando os degraus. Aqui, né, como eu falei antes aqui, o principal aqui é você colocar essa tábua aqui na lateral aqui, que essa tábua aqui é uma espécie de gabarito aqui, onde você vai dar sequência à sua escada. Aqui eu transferi esse nível aqui, desses degraus aqui, né, transferi pra cá, né, transferi pra cá. Aí eu transferi pra cá, vocês podem ver os degraus aqui, né, são 16.8, né, por 30, marquei pra cá. E aqui eu já fiz umas duas formazinhas para adiantar. Nesse caso aqui ela vai encaixar, vai ser aqui, né, no risco, no, exatamente no risco aqui, né, quando pregar tudo direitinho. Aqui é outra aqui, né, eu fiz essas forminhas aqui. Aqui eu fiz essas forminhas aqui, vocês podem ver que eu regularizei essa tábua aqui. Essa tábua aqui tem 30 por 85 aqui, né. Ela, eu fiz um vídeo anterior, né, que isso, inclusive está aparecendo aí na sua tela aí. Aí vocês vão conferir lá, eu mostrando aqui como que eu fiz esse trabalho aqui. Aí aqui agora eu fiz esse L aqui, ela, esse degrau vai ficar 30 por 10 de altura de espessura de concreto, né. Aí eu fiz esse L e vamos colocar aqui, né. Aí ele vai encaixar. Ela encaixa aqui, né, dessa forma. Aí ela encaixa aqui dessa forma aqui. E aí eu vou deixar liberado aqui pro, pro armador, né. Não vou pregar essa tábua na frente igual eu fiz essa aqui. Inclusive essa aqui eu vou arrancar para poder o armador amarrar a ferragem. E depois eu volto concluindo aqui. Aqui para vocês verem aqui, né, antes de eu fazer o fechamento dos degraus, eu vim aqui e fiz esse travamento aqui embaixo aqui, ó. Que é esse travamento aqui que vai segurar as formas para poder não abrir, né. Agora eu vou fazer a montagem dos degraus aqui. E aqui chove direto. Aqui agora, depois de tudo travado, eu vim aqui agora, né, já montei esse primeiro degrau aqui, né. Vocês podem ver aqui seguindo aquele risco ali que nós fizemos ali. Segui o risco tudo direitinho. E aqui agora eu vou dar sequência aqui aos demais aqui. E aqui, pessoal, como eu mostrei lá o detalhe lá, né, eu já fiz a forma completa, caso você querer, aqui é o risco do degrau aqui, você pode colocar também esse sarrafinho já no risco aqui, para o degrau montar aqui por cima aqui, né, no caso aqui já é uma outra opção, né, ou então você faz a forma já completa, já traz ela aqui, já prega aqui nos riscos aqui, ó. Aqui, como eu mostrei, né, eu iniciei o primeiro degrau aqui, e esses caras aqui eu vou montando aqui de baixo para cima. A forminha tá toda colocada. E o processo é esse aqui, eu coloquei a de baixo para cima e aqui encaixei aqui, já tá tudo marcado aqui, chega só acertar direitinho aqui e pregar. E aqui, pessoal, a escada agora tá pronta, né, essa pequena escada, essa forma que eu coloquei ela provisória, né, aqui é o espaço onde vai ficar o concreto, são 10 centímetros de concreto. Essa forma aqui na frente que eu coloquei provisória, né, que eu vou tirar novamente, que é para poder o armador fazer a ferragem dela, né. Aqui eu tiro essa forma aqui, tá solta. E aí, depois a gente coloca aqui novamente e concreta, ok? Então, pessoal, o vídeo de hoje era isso, né? Mostrando aqui esse pequeno trabalho aqui, essa escada, né? Aqui agora é só tirar essa forma que tá solta aqui, né, para o armador amarrar a ferragem, né. E aí depois nós mostramos em outro vídeo, vamos mostrar a ferragem dela pronta e esse fechamento final aqui e a concretagem, ok? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa aquele joinha aí. Se não gostaram, como eu sempre falo, deixa um joinha assim mesmo, que é bom para estar ajudando o canal. E até o próximo vídeo, pessoal.